Oi gente, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje vai ser um retoque de raiz ruivo, mas um retoque diferente. Da última vez que eu pintei meu cabelo, a raiz ficou acesa, ó. Vocês conseguem ver aqui? Já deu uma oxidada, deu uma crescida, então não aparece muito, sabe? Mas ficou bem mais clara que o comprimento, ó. Eu vou mostrar pra vocês, eu também fiz um videozinho ali na janela pra mostrar pra vocês o tanto que ficou mais claro aqui. E geralmente eu uso a OX de 30 volumes da Igor, ó. Eu tenho essa aqui de 1 litro e eu uso a coloração 877 também da Igor, ó. Da última vez ficou assim bem radioativa porque eu saí do preto pro ruivo, então eu fiz uma shampoozada e acabou caindo aqui na raiz. Aí a raiz ficou praticamente loira. Daí eu pintei com a Igor e não pegou. Aí eu usei uns tonalizantes pra tentar mascarar essa raiz, mas o tonalizante desbota e não adianta. Aí hoje eu vou tentar usar com uma água oxigenada de 10 volumes. Essa aqui é dessa marca aqui baratinha mesmo, que é só pra penetrar o pigmento ali, né, onde ficou mais claro, ó. E vamos ver se vai dar certo para corrigir a raiz assim. Eu estou com um pouquinho de raiz crescida, bem pouquinho, acho que não dá nem um centímetro, ó. Mas vocês conseguem ver como a raiz está bem mais clara. Ó, assim acho que dá pra ver, ó, como tá uns 4 dedos aqui mais claro. Vamos tentar resolver, ver se vai dar alguma diferença. Bom, vamos preparar agora ali a coloração. Eu tô aqui com as minhas coisinhas, ó, e geralmente a quantidade da Igor é 1 para 1, né? Uma água oxigenada de 60 ml para um tubo de coloração. Como eu vou usar uma outra OX de outra marca, essa daqui vem 90, então eu vou medir aqui dentro, ó, tem as medidinhas no meu potinho. Na medida aqui do potinho não tem a medida de 60 ml, que é da Igor, mas tem a de 50. Então eu vou colocar um pouquinho acima dos 50. Geralmente eu uso um tubo para retocar a minha raiz, mas eu tenho só a metade aqui, que foram de outros retoques. Então eu tenho duas metades aqui, eu vou juntar essas duas metades. Que foi quando eu usei em outras vezes, ó. Estou com duas metades aqui, mas se você for fazer, é um tubo só. A misturinha ficou assim, ó, bem firminha, ó. E essas restinhos de coloração eu não aperto muito, justamente para sobrar um pouquinho aqui para retocar a sobrancelha mais tarde. Então esses negocinho aqui eu guardo. Bom, gente, tô aqui com a misturinha pronta. Eu vou aqui dividir o meu cabelo agora. Eu vou dividir em 3 partes. Primeiro eu vou dividir aqui no meio. Olha como tá diferente essa raiz. Vou dividir aqui, atrás da orelha. Gente, tá ruim hoje de fazer esse retoque, tá muito calor aqui, eu tô suando. E essa parte de trás eu deixo ela assim, sozinha, inteira, que daí eu vou começar por trás, né? Vou colocar as luvinhas aqui pra não manchar. Não vou passar nenhum creme na pele, porque a Igor não mancha, gente. Na minha pele, pelo menos, não mancha nada. Não precisa passar creme, nada. Ainda bem, porque eu fico agoniada de passar creme, fica tudo melequento.
Vou colocar essas borrachinhas de cabelo bem pequenininha aqui, ó, pra segurar a luva. Aí ela não escapa, ó. Se escapar, começa a pintar toda a mão aqui, né? Eu sempre começo aplicando aqui na frente, ó. E aqui em cima. Eu quero cuidar pra não pegar no restante do cabelo, porque mesmo com a OX baixa de 10 volume, essa coloração é muito forte, ela tem muita amônia. E ela resseca demais o cabelo, mesmo com a OX baixa. Que a coloração em si é muito forte. Tô fazendo olhando no celular, é bem difícil. Começa a pintar tudo a testa. Mas é o jeito aqui pra mostrar pra vocês. Ainda mais eu tenho miopia, eu não enxergo nada. Bom, mas é assim, começa aqui nesses quadrantes aqui e nas raizinhas nas laterais. Atrás da orelha aqui. Atrás. Sobre a minha raiz abrir com uma OX de 10, a minha raiz abre, gente, com uma OX de 10 bem... Quando ela tá bem pequenininha assim, ela abre. Se o seu cabelo for muito escuro, pode ser que não dê certo se você tiver uma raiz crescida aí, muito grande, ou até pequena, né? Mas assim, se você pintou e ficou muito radiante, não espera crescer muito a raiz, vai, e arruma, né? Eu esperei, porque eu tava vendo o que eu ia fazer, né? Bom, mas é isso. Agora eu vou pela parte de trás ali soltando e aplicando na raiz normalmente. Eu vou aplicar aqui, vou deixar passando uma musiquinha aí pra vocês e vou virar aqui pro espelho. Gente, eu terminei aqui de aplicar. Eu vou passar um pouquinho na minha sobrancelha e o que sobrar eu vou passar com creme e passar no comprimento. Mas, gente, não pode fazer isso sempre. Tem que molhar o cabelo com borrifador depois de 20 minutos e espalhar essa coloração que tá aqui pro comprimento, sabe? Mas como sobrou tinta aqui, não vou querer desperdiçar essa tinta aqui hoje, vou... Geralmente dá, não sei o que aconteceu que sobrou, gente. Não sei se é por causa da água oxigenada que eu mudei. Gente, que horror.
Eu faço assim pra entrar bem nos fios, não ficar por baixo eles sem descolorir, né? Dei uma limpadinha mais ou menos aqui na sobrancelha. E sobrou esse tanto aqui, gente, ó. Mais ou menos uma pincelada. Vou colocar esse creme baratinho aqui, ó. Dessa marca que era Brasil, que ele é bem líquido. Daí ele fica bom pra espalhar no restante do cabelo, né? Que é bom um creme bem líquido. Aqueles da Escala também dá certo. Esse aqui eu só uso pra essas coisas, porque ele é muito fraquinho, ó. Não vou pôr muito, porque eu tenho cabelo curto. Parei essa quantia aqui, ó. E vou aplicar aqui nas pontas. Tô aplicando, gente, porque é a segunda vez que eu pinto, então não pegou direito. Mas não é indicado porque resseca o cabelo. Mas como o meu ficou bem manchado, então eu quero tentar dar uma igualadinha na cor. Eu não vou chegar perto ali da coloração para não estragar a potência dela com o creme. Passando assim. Se vocês verem no outro vídeo aí da Igora 877, era bem mais claro o meu cabelo, né? E lá eu já estava pintando há muito tempo, tipo uns 6 meses, com a mesma cor. E ele vai clareando conforme vai passando o tempo. Eita, tô derrubando todas as presilhas. Bom, gente, apliquei aqui dos dois lados. Eu vou deixar agir aqui uns 30, 40 minutos. Vou deixar mais ou menos uns 40 pra pigmentar bem a raiz. E daí eu vou lavar e volto aqui com o resultado. Voltei, gente, com o resultado do cabelo já finalizado aqui. Vou mostrar pra vocês aqui como que ficou a raiz. Eu achei que ficou bem, escureceu bem. Cobriu bem aquelas partes que estavam amareladas, ó. Ficou bem cobre. Quando a gente deposita só pigmento, não abre, ele fica mais escuro mesmo, ó. Deixa eu tentar abrir aqui, ó. Ainda tá um pouquinho diferente porque o meu cabelo tinha preto, então ele tem bastante manchas. Mas super cobriu aquela raiz acesa, né? Meu cabelo já está pesado, eu lavei ele ontem e ele já tá pesado. Eu acho que é porque eu coloquei o creme na misturinha ali e daí ele ficou meio pesadinho. Mas é isso, gente, ó, eu gostei bastante da cor que ficou. Um cobre bem bonito. Gente, eu amo o tom da Igora. O problema é que ela também me dá alergia. Ontem eu terminei de aplicar, começou a coçar muito o meu pescoço, formar umas placas vermelhas aqui, sabe? O meu olho começou a arder, ficar vermelho, coçar bastante também. E eu tive que tomar um antialérgico, porque eu não aguentava aquela coceira, gente. Mas é isso, eu gostei bastante do tom. Achei maravilhoso. O que vocês acharam? Eu gostei bastante, ó. Fiz uma maquiagem aqui que eu acho que combina bem com ruiva. O que vocês acharam? Comentem aí. Se quiserem que eu traga um vídeo mostrando como que eu faço essa maquiagem aqui, comentem aí. Comentem também vídeos que vocês queiram que eu traga aqui pro canal. Esse canal aqui é novo, então tem um monte de coisa que dá pra trazer aqui pra esse canal, né, gente? Os cuidados, tonalização de ruivo, maquiagem, enfim. Mas é isso, gente. Esse é o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. O que vocês acharam da raiz, gente? Ó. Vou chegar bem perto aqui pra vocês verem, ó. Que às vezes a ring light ela deixa o cabelo meio escuro.
Mas quando eu chego perto, ela mostra a cor mais real, ó. Tá vendo? É isso, agora é só deixar esse cabelo crescer. Eu estou desde julho sem cortar o cabelo, agora já é começo de dezembro. E eu pretendo não cortar. Eu quero deixar ele crescer. As pontas estão bem ruins, gente, ó. Tá bem seca. Tá com esse corte aqui, butterfly, que ele não favorece quando tá liso, ó. Parece que tá mais danificado ainda que não tá, né? E ele fica bom quando faz aquelas ondas, sabe? Mas no meu cabelo não tá dando pra fazer aquelas ondas, porque tá meio ressecado as pontas e não fica com aquele caimento bonito, né? Então eu tô usando ele assim mesmo. Mas é isso, se gostou do vídeo deixa o like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Tchau!